Eu tinha um emprego que posso também considerar de sonhos, porque enquanto eu morava em Moçambique, sempre tinha aquela coisa na mente. Epá, imagina se eu estivesse a trabalhar fora do país e consegui isso, consegui entrar no BNP. Estive a trabalhar lá 1 ano e 3 meses, estive a trabalhar com um portfólio da Europa toda, 20 países. O que acontece é que ainda não me sentia completa, ainda não me sentia realizada. Eu pensava que o fato de, quando eu recebi este convite para trabalhar no BNP, fiquei tipo, uau, era isto que eu queria. Mas estando lá, falta mais alguma coisa, falta mais alguma coisa, o que é que será, não é? E então decidi, vi que não estava feliz. A sociedade poderia me ver como, uau, ela conseguiu. Mas particularmente eu não me sentia realizada. Eu vi-me ali numa rotina, que não gostava da minha rotina. Eu saía de casa às 7 da manhã, levava 1 hora para chegar ao trabalho, chegava ao trabalho às 8 horas, ficava o dia inteiro no trabalho e o pessoal dizia: "Ah, hoje está um dia bonito lá fora." E eu pensava: "Está um dia bonito, mas de que vale estar um dia bonito se nós não podemos Estamos a trabalhar por aproveitar? acaso. Estamos aqui a trabalhar o dia inteiro." Saímos de lá 18, 19, mais 45, 1 hora para voltar para casa. Chegas em casa, estás completamente partida. Tens que ainda fazer os trabalhos domésticos. Não, Eu não deu. acho que é isso que a sociedade incute em nós, que nós temos que, pronto, crescemos, vamos à escola, depois temos que ter uma faculdade e depois pronto, e que só assim é que nós poderíamos ser reconhecidos. Eu acho que o que nós estamos à procura é de reconhecimento dos outros, mas acho que o reconhecimento tem que vir de nós mesmos. Então eu não estou-me a reconhecer, não é isto que eu quero. Então é mais por aí. E então o que que acontece? Então eu serei mais feliz o dia que eu conseguir conquistar a minha liberdade de tempo. Eu não posso estar no meio de um trabalho, são 18 horas e eu quero sair, o meu chefe diz: "Não, falta aquele relatório." Não, eu preciso da minha liberdade de tempo.